Olá, amigos. É um prazer estar mais uma vez com vocês. Aceitem o meu abraço. Espero que todos vocês estejam bem. O meu nome é Márcia Paris Ewald e, com a proteção do nosso Pai, do nosso Criador, de Jesus, o nosso irmão maior e nosso mestre, nós vamos iniciar mais um encontro. E nós falaremos hoje sobre livre-arbítrio, essa possibilidade tão maravilhosa que nós temos, todos nós temos, de fazermos as nossas próprias escolhas, termos as nossas opções. Mas para que elas sejam feitas da melhor maneira possível, para que a gente sempre acerte, nós precisamos conhecer bastante, estarmos bem embasados para, na hora de uma decisão, sempre optarmos pelo melhor caminho. Então, começando a nossa exposição de hoje, nós vamos lembrar um comentário de Chico Xavier. Tudo que Chico Xavier dizia tinha um ensinamento também, né? A gente sempre aproveitou todo o conteúdo das suas palavras, dos seus escritos. Então, certa vez ele fez um comentário nos seguintes termos. Ele disse que Deus nos concede a cada dia uma página no livro do tempo. Aquilo que nós colocarmos nessa página corre por essa conta, por nossa conta. Olha que interessante, não é? Todo dia nós temos uma página em branco no livro da nossa vida, no livro da nossa existência. O que nós colocarmos ali é responsabilidade nossa, corre por nossa conta, né? Então é muito interessante essa imagem do livro da nossa existência. Todos os dias, ao acordarmos, ao levantarmos, nós temos uma página em branco, nós temos a possibilidade de que aquele dia seja maravilhoso, depende da nossa opção, não é? Então, realmente, a nossa jornada, a jornada humana, é como um livro que nós estamos escrevendo dia a dia, mês a mês, com o lápis da nossa iniciativa. As possibilidades são nossas e essa iniciativa é nossa. Em linhas gerais, nós sabemos, né, que tem um enredo lá que nós esboçamos ao reencarnar, envolvendo a nossa família, a nossa profissão, a nossa raça, a nossa cor, a nacionalidade, sempre no propósito do nosso crescimento espiritual. Então, antes dessa possibilidade de reencarnação, quando estávamos ainda no plano espiritual e houve essa possibilidade bendita de nós termos uma nova chance aqui na Terra, é feito um esboço de como será a nossa existência aqui, esse período, o tempo que ele ocorrerá, a minha família, o meu país, a minha etnia, a minha cor, tudo isso é esboçado. Com o nosso concurso, sim, dependendo do nosso grau de adiantamento, nós podemos opinar, né, fazer as nossas opções, mas sempre, claro, com o aval dos nossos mentores, daqueles espíritos mais esclarecidos do que nós, que já entendem melhor as possibilidades que nós temos e que nós ainda não desconhecemos, e nos ajudam nesse esboço. Então, envolvendo tudo, desde a nossa família, o nosso país, a nossa cor, a nossa raça, a nossa nacionalidade, há esse esboço, sim. E nós aceitamos e nos propomos a sair vitoriosos dessa programação feita com a ajuda dos nossos amigos espirituais, dos nossos mentores, que continuam nos tutelando de lá do plano espiritual, e nós aqui, nessa nova possibilidade de reencarnação, somos tutelados, somos ajudados, sim. Mas, infelizmente, e com pouquíssimas exceções, nós nos deixamos levar pelas ilusões da Terra, quando aqui estamos, né? E daí nós começamos a dar asas à imaginação, afastarmos daquele enredo que foi proposto, daquele esboço que foi acordado, que foi definido. E isso sempre resulta num momento conturbado e nada edificante. Se eu me propus, com o aval, dos espíritos mais gabaritados do que eu, que me ajudaram, que propuseram, que apararam as arestas, olha, assim você não vai conseguir, é melhor ir por esse caminho, e nós aceitamos, e chegando aqui, nós começamos a dar asas à imaginação, a nos afastarmos daquele enredo, daquele esboço, consequentemente, essa obra vai ficar um pouco conturbada, a nossa vida vai ficar um pouco conturbada, porque nós estamos saindo dos trilhos, aquilo que foi proposto não está sendo
conduzido, não está sendo feito. Então, isso não é nada edificante. Nós temos que tomar esse cuidado, né? E a propósito também, nós estamos falando de livre-arbítrio, vale lembrar um tema bem instigante, sempre ocorre, né? O confronto que há entre determinismo e livre-arbítrio. Há pessoas que confundem esses dois termos, essas duas possibilidades, determinismo e livre-arbítrio. Há quem proclame, há quem fale que o fio do destino é tecido por Deus. Então eu nasci de determinada maneira e a minha vida toda já está traçada por Deus, vai ser conduzida como se eu fosse um robô, não tivesse opção, seguisse aquele caminho que eu não participei daquelas decisões que não foram, aquele caminho que não foi uma escolha minha, né? Então tem pessoas sim que proclamam, que acham, que defendem que o nosso destino já é tecido por Deus, é uma fatalidade, não é? Tudo aconteceria segundo esses desígnios divinos, como instrumental da fatalidade. Então nós seríamos robôs, né? Estaríamos aqui simplesmente para obedecer um traçado feito por outrem. Então é bem complicado a gente admitir isso. Se não, nós vejamos, nós vamos citar alguns exemplos. Se eu escorrego e quebro uma perna, vamos pensar nisso. Se eu me envolvo numa trombada no trânsito, se um infarto fulminante me leva para o além, se o casamento não dá certo, se um espírito me obsedia, tantos fatos que acontecem na nossa vida, não é? Quase todo mundo. Perguntamos, esses e outros males, outras coisas, eles obedecem a uma ordem determinada pelo nosso Pai? Tudo isso, eu tinha mesmo que quebrar a perna, eu tinha que me envolver naquele acidente, o meu casamento tinha que não ter dado certo, eu tinha que ser obsediado por algum espírito. Então, tudo isso obedece uma determinação divina que eu não posso, não poderia mudar. E a propósito de tudo isso, um amigo nosso sempre comenta, num tom assim de brincadeira, ele nos diz sempre assim, olha, que Deus tem costas largas, tudo que acontece pra gente, a gente coloca nas costas de Deus, né? Mesmo aquelas coisas boas, né? Se alguém nos faz um favor, o que nós fazemos? Transferimos o débito para Deus. Nós dizemos assim, né? Deus lhe pague. Por que Deus? Não é? Lógico que a pessoa fez um favor, aquela ação dela vai ser recompensada com uma coisa boa, não é? É a lei da ação e reação. Mas por que transferir esse débito para Deus? Eu fui beneficiado. Por que eu não vou fazer esse crédito para essa pessoa, não é? E a propósito disso, nós temos que pensar da seguinte maneira, quando nós somos beneficiados, lógico, nós temos que ter o reconhecimento, nós temos que agradecer, não é, a pessoa, e principalmente nós temos que devolver isso de bom que nós fomos objeto, não é? Ganhamos alguma coisa boa, uma palavra que seja de carinho, qualquer coisa que nos traga um benefício, nós devemos passar adiante, agradecer a pessoa, ser grato. E ser grato é fazer com que isso cresça. Então, não necessariamente, hipoteticamente, a Maria, uma amiga minha, ela me fez um favor muito grande, o que ela fez me deixou muito contente, resolveu o meu problema. Lógico que eu vou agradecer a Maria, posso até agraciá-la com alguma coisa física, uma flor, uma caixa de bombom, alguma coisa nesse sentido, agradecendo aquilo. Mas a minha obrigação maior, o que que é? Passar isso para frente. Então, se o que eu ouvi, se o que me foi feito me fez tão bem, por que não fazer isso para outra pessoa? É isso que o mundo espera da gente, que a gente vá colocando para frente essa roda de gentileza, a gente faça movimentar. Eu fazendo essa gentileza para uma outra pessoa, essa pessoa vai se sentir grata e fazer por uma quarta, uma quinta. É isso que o mundo espera da gente, que a gente abra esse leque de gentilezas, né? Então, voltando lá, aquele nosso amigo que diz que Deus tem costas largas, porque se alguém nos faz um favor, nós já falamos que Deus lhe pague, não é? Transferimos essa conta para Deus, não é? E da mesma forma como alguma coisa ruim, desagradável acontece para a gente fala, onde estava Deus, não é?
Deus esqueceu de mim, então jogamos tudo nas costas dele. E não é bem assim, né? Nós temos muito que fazer a nossa parte. Nós não temos nenhuma, assim, nenhum pudor em jogar nas costas de Deus as nossas tribulações, as tribulações da nossa existência. E realmente é muito cômodo pensar assim, né? Sem assumirmos as nossas responsabilidades. Colocamos nas mãos ou nas costas de outra pessoa e não assumimos a parte que nos cabe, a responsabilidade que é nossa, né? Sem reconhecer o essencial que nós temos que ter sempre em mente. Olha, tudo o que nos aflige, né, são frutos que nós estávamos cultivando, são frutos que vieram. Por quê? Nós fomos egoístas, então alguma coisa veio que nos afligiu, né? A nossa impaciência, não é? A nossa intolerância, são frutos sim do nosso desatino e não do nosso destino, né? A diferença é só um A na palavra. Olha, nós achamos que é fruto daí do nosso desatino, da nossa impaciência, da nossa intolerância, do nosso egoísmo, e nós acreditamos tudo, ah, isso daí é do destino, não é? Então vamos parar e pensar. A perna quebrada, voltando lá nos exemplos que nós demos anteriormente, a perna quebrada não resultou de uma distração, né, ou de uma teimosia? Eu estava entrando em determinado lugar e tinha lá uma placa, piso molhado. Eu não quis desviar, achei que dava para eu passar. E acabou acontecendo esse acidente que resultou numa perna quebrada, não é? É destino? Não, desatino, pressa minha, não é? O acidente de trânsito não teria acontecido por imprudência, né? Estou fazendo alguma outra coisa, falando ao celular, procurando ligar o rádio, alguma coisa desse tipo, e acontece um acidente de trânsito. Ele tinha que acontecer? Não, imprudência minha, não é? Invigilância minha. O infarto não seria o somatório de excessos de mais e exercícios de menos, né? Como tudo aquilo que eu sei que não me faz bem e não faço nenhum tipo de exercício, não cuido do meu corpo físico, vai resultar em alguma doença, um infarto, num caso mais grave. Ele tinha que acontecer? Talvez não. Foi imprudência minha, invigilância minha. A dificuldade no casamento não seria consequência de uma displicência em relação aos deveres, da vida conjugal? Vamos parar e vamos pensar. Aquelas influências espirituais que nos oprimem, aquela obsessão, elas não teriam se infiltrado no nosso pensamento porque nós demos brechas através de um comportamento desajustado? Se nós estamos firmes e fortes, né, tentando praticar os ensinamentos de Jesus, aprendendo sobre os ensinos de Jesus, tentando ser uma pessoa melhor, dificilmente esses espíritos de baixo escalão, vamos chamá-los assim, poderão encontrar brechas para atuarem sobre nós. Mas se nós estivermos tendo uma vida desregrada, inconsequente, não é? Cheia de vícios, quem estará próximo a nós? Espíritos com a mesma índole. Então nós temos que parar e pensar: como está sendo o meu comportamento? Quais são os meus pensamentos? O que eu estou atraindo? Porque nós não somos marionetes. Não tem ninguém comandando, nos comandando, não, né? Não somos marionetes, não somos meros personagens, tipo assim, de um romance que o autor daquele romance submete esses personagens à sua vontade. Aí eu quero que esse final seja assim, que essa pessoa tenha essa consequência ou aquele benefício, né? Sem que nós possamos interferir nesse enredo. Não, nós podemos interferir nesse enredo. Nós criamos e temos que fazer tudo para que ele saia da melhor maneira possível. Nós ensaiamos para que aqui, né, a nossa vida saia a contento. Então, nós somos seres pensantes, todos nós somos dotados de inteligência, nós temos essa capacidade de optar, né? Somos seres pensantes, criados à imagem e semelhança de Deus. Olha que benefício que nós temos que começar a reconhecer já, né, por ali. Então, somos seres pensantes, criados à imagem e semelhança de Deus, dotados de potencialidades criadoras.
Nós temos esse poder, essa potencialidade. Basta que nós deixemos desabrochar tudo que nós temos de bom, não é? Nós somos, então, responsáveis, sim, por nossas ações e nós somos, sim, senhores do nosso destino. Nós podemos decidir, hoje eu quero assim, amanhã eu vou querer melhor, e moldarmos o nosso comportamento, as nossas atitudes, para que aquilo realmente saia melhor, né? Mais bem feito, sempre crescendo. E há uma meta que nós devemos atingir no desdobramento dessas experiências reencarnatórias, não só nesse presente momento que nós estamos encarnados aqui na Terra, né? Há uma meta que nós, como espíritos, devemos atingir no desdobramento das nossas experiências reencarnatórias aqui e em outros planos, aqui em outros mundos, não é? A perfeição. Então, essa meta, ela foi designada para nós. Olha, você foi criado simples, ignorante, mas o objetivo, a meta sua, qual que é? A perfeição. E nós vamos chegar lá fatalmente, todos nós, né? Até aquela pessoa que hoje, no nosso julgamento, ela é uma pessoa totalmente incapaz, ela é uma pessoa carregada de maldade. Ah, essa daí não tem jeito. Não, tem sim. Todos nós estamos fadados a perfeição. Uns vão demorar mais, outros vão chegar ali mais rapidamente, mas todos atingirão esse estado de perfeição relativa. Eu digo relativa porque perfeito, perfeito, só Deus, não é? Então lá nessa perfeição, nós chegaremos sim fatalmente, porque é a vontade do Todo-Poderoso, é a vontade do nosso Pai. Que pai não quer ver o seu filho na melhor situação possível? Um pai aqui na Terra, ele quer que seu filho tenha pleno sucesso, que ele seja uma pessoa saudável, né? Fisicamente, emocionalmente, que ele encontre um trabalho que o dignifique, que ele encontre amor e uma porção de coisas boas. E Deus quer isso, como nosso Pai, ele quer que nós atinjamos sim essa perfeição. E ele não falha jamais nos seus objetivos, e esse é um objetivo dele. Então ele não falha. Ele nos dá oportunidade, mas temos que fazer a nossa parte, temos que arregaçar as nossas mangas, temos que colocar o pé no campo e começarmos a nossa caminhada para o bem, não é? Então, a maneira como nós vamos atingir essa meta suprema, essa perfeição, ela depende de nós, de cada um, né? Depende do nosso modo de agir, depende das nossas escolhas. Por isso que nós falamos, né? Livre-arbítrio, essa maravilha que nos foi concedida, para que nós possamos fazer as escolhas, para que nós tenhamos as nossas opções, mas devemos estar preparados para sempre seguirmos, optarmos pelo melhor caminho, não é? Então, olha, a maneira como nós vamos atingir essa meta vai depender, sim, das nossas escolhas, dos caminhos, né, que nós estamos percorrendo, dos livros que nós estamos escrevendo a cada dia, a cada experiência reencarnatória e no dia a dia de cada uma delas. Então vamos parar amanhã cedinho, quando nós acordarmos, como eu quero que o meu dia seja hoje. Eu posso ter vários problemas, mas eu não vou fazer com que esses problemas superem a minha capacidade, o meu otimismo, essa capacidade de lutar contra eles, de tentar resolvê-los. Então, o meu dia vai ser bom, eu vou aprender com ele, não é? Então, nós podemos levar alguns milhares, alguns milhões de anos nessa jornada de simples e ignorantes até atingirmos essa perfeição relativa. E o tempo é muito longo mesmo, milhares ou milhões de anos nessa nossa jornada. Tudo vai depender das nossas escolhas, tudo vai depender do que estivermos escrevendo nesse livro da vida, no seu dia a dia, né? Mas sempre que nós entramos num desvio, esquecemos aquela programação, nos comportamos de uma maneira indevida, vem a mestra dor para nos corrigir, né? Então nós achamos que dor é uma coisa, uma situação desagradável, terrível, dependendo da dor, não é? Não, a dor até que é uma coisa boa, porque olha, ela vem nos alertar que nós estamos no caminho errado, que nós precisamos corrigir alguma coisa. Então, sempre que nós entramos num desvio, atrasando essa jornada, a dor chega ali correndo
para e pensa, você está fazendo alguma coisa indevida, né? Ela vem como um lembrete, né? Nós temos que entender isso, não nos revoltarmos, mas pararmos de pensar, opa, o que que está errado, o que que está falhando aqui, ou o que que está faltando, não é? Isso é um aviso para que eu repense. A dor ou os obstáculos são alavancas para o nosso crescimento. Como sabemos, para a doutrina espírita, então, para a nossa doutrina, não há destino, não há predestinação, não há sorte, não há azar, não é? Nós falamos, nossa, que sorte que eu tive, né? Merecimento. Ou nós falamos que azar, imprudência, né? Então, para a doutrina espírita, não tem destino, predestinação, sorte, azar. O futuro nosso é construído todos os dias com as ações do presente e com as experiências do passado. Então, hoje eu estou preparando o meu futuro. Então, o que acontecer lá no futuro não tem nada de sorte, não tem nada de azar, não tem nada de destino. É o que eu estiver embasando hoje vai se refletir lá no futuro. Então, vamos tomar cuidado, né? Olha, o futuro, ele é construído todos os dias com as ações do presente e a experiência do passado. Eu tenho que olhar lá para o passado, pensar, não, isso não deu certo. Isso me levou à situação desagradável. Então, não deve ser repetido. Ao contrário, né? Uma situação boa, não, isso daí é positivo. Com isso fez com que eu crescesse, com que eu evoluísse. Vamos repetir, vamos lá para frente. Então, nós construímos o nosso futuro dia a dia. Aquela teoria que nós falamos um pouco atrás, de que a pessoa nasce já destinada a passar por X, Y, Z, não existe. Porque mesmo que eu tenha essa programação, mas o meu comportamento pode ser bem diferente, que eu destrua aquela programação, não é? E ele passe a ter outro movimento. Então, e através de pensamentos e através de ações, o espírito escolhe e determina os seus caminhos. Então, nós, espíritos, escolhemos, determinamos o nosso caminho e exercitamos essa característica que é própria do ser inteligente, o livre-arbítrio. Nós, humanos, temos essa capacidade, porque nós temos inteligência, nós temos consciência, nós temos a capacidade de discernimento, não é? Então, nós vamos determinando, sim, escolhendo e determinando. Eu quero que o meu futuro seja assim, melhor sempre, lógico. Então, nós temos esse livre-arbítrio, essa capacidade de corrigirmos a nossa rota, de fazermos escolhas melhores. A evolução é o fundamento da vida, da nossa vida. E ela ocorre, essa evolução, esse crescimento, não, essa melhora, ela ocorre através da aquisição de conhecimentos no sentido amplo. Nós precisamos conhecer sempre, estarmos sempre interessados em algo, estudando no, em todos os campos. O nosso conhecimento, ele precisa se ampliar no campo técnico, no campo afetivo, bem diferente, né? Técnico, eu gosto de alguma coisa, eu vou estudar para exercer aquela profissão. No campo afetivo, melhorar o meu comportamento, melhorar a minha disposição de estar com as pessoas. Eu tenho que conhecer e melhorar meu campo emocional, meu campo moral, filosófico, científico, religioso. E isso nós conseguimos através de várias encarnações. É bem difícil uma pessoa crescer no campo técnico, afetivo, moral, religioso, científico, numa única encarnação. É muito pouco tempo. Mesmo que a gente viva ali 100, cento e poucos anos, né? É muito difícil a gente conseguir esse conhecimento em todas essas áreas. Por isso que nós temos a possibilidade, que é uma bênção, das várias reencarnações. Então, nessa eu desenvolvo mais o meu lado técnico, nessa outra eu desenvolvo mais o meu lado afetivo, na outra mais o meu lado moral, e vou juntando, vou sempre acrescentando as coisas. E nós precisamos, sim, de todo o conhecimento técnico e de todo o conhecimento moral, o intelectual e o moral. Eu sempre costumo, quando eu falo sobre isso, dar o exemplo do avião. O avião, por que que ele plana? Por que que nós temos um voo mais seguro? Porque as duas asas dele estão bem ajustadas. Se uma tiver maior,
ou menor, ele não vai conseguir esse voo seguro. Então, esse conhecimento técnico, intelectual e o conhecimento filosófico, moral, tem que estar no mesmo nível para que o nosso voo seja feito com mais segurança. E o espírito, ele adquire conhecimentos novos através das experiências. Nós temos que passar pelas experiências. Nós podemos saber teoricamente sobre isso ou sobre aquilo, mas só vivenciando aquele fato é que nós podemos realmente dizer: eu aprendi, eu sei o que que é isso, né? Então, o espírito, ele adquire conhecimentos novos através de experiências, através de vivências e através de convivências acumuladas ao longo de todas as situações que ele passa, não é? Tanto no plano espiritual quanto no plano material. Então, essas experiências nos são altamente relevantes, não é? Essas vivências e essas convivências, né? Tem um ditado que diz assim, que viver é fácil. O difícil é conviver. E realmente, porque as pessoas são diferentes. Nós somos diferentes umas das outras, pensamos diferente. Então, essa convivência, nós temos que nos esforçar para entender o outro, para, se for possível, nos moldarmos àquela vivência do outro, né? Para irmos aprendendo e deixando os nossos exemplos também pelo caminho, não é? Então, ao somar conhecimentos novos em todos os campos possíveis da nossa vida, o ser, o homem, nós, né, modificamos a visão que temos de nós mesmos. Nós já paramos e pensamos, né, será que é isso mesmo, né? Nós, através desse estudo em todos os campos, nós mudamos, né, a visão que nós temos de nós mesmos, nós mudamos a visão que nós temos do outro, nós começamos a entender melhor por que que aquela pessoa age daquele jeito e não do meu jeito, que nós achamos que é o correto, né? Entendemos também melhor o mundo e começamos a entender melhor a Deus. Deus, uma figura abstrata, não é? Mas nós sabemos, temos plena certeza que ele existe, que ele nos ajuda. Nós vemos ali os fenômenos da natureza, nós vemos um entardecer maravilhoso, nós vemos um alvorecer maravilhoso também. Quem que está organizando e quem que está fazendo com que isso se repita ano após ano, dia após dia, essa maravilha que a natureza traz aos nossos olhos, né? Então nós começamos a entender um pouco mais a Deus, ou seja, todos esses conhecimentos faz com que a nossa consciência seja ampliada e nós vamos evoluindo, nós vamos crescendo. Aos poucos, nós queríamos saber bem mais, nós queríamos já estar lá na frente, não é? Mas tudo tem que ser muito bem embasado, tudo muito bem sedimentado para que a gente não perca nenhum fruto de todo esse nosso estudo e de todo esse nosso trabalho, né? Então, de acordo também com as escolhas que o homem faz, ele tem experiências bem diferentes. Lógico, né? Eu quero ir por esse caminho, é um tipo de paisagem que eu vou ver. Se eu escolher aquele outro caminho, é outro tipo de paisagem que eu vou ver, exemplificando. Então, de acordo com as suas escolhas, o homem tem experiências diferentes e, em consequência, também conhecimentos diferentes, né? Optou por isso, ele vai ter isso. A opção foi aquela, ele vai ter aquele outro lado, não é? E nessa construção que vai caracterizando cada espírito, a liberdade de escolha que nós temos, o exercício desse livre-arbítrio, é o que permite ao ser inteligente, nós, alcançar os objetivos da vida. E sobre o livre-arbítrio, nós vamos encontrar lá no Livro dos Espíritos, o primeiro livro da codificação, no capítulo 10, esse capítulo é denominado da Lei de Liberdade, oito questões relacionadas com o assunto livre-arbítrio. É muito interessante, desculpem. Para quem quiser fazer uma pesquisa mais apurada, da pergunta 843 até a pergunta 850, elas se referem ao livre-arbítrio, né? E logo na questão 843, indaga o codificador, o Allan Kardec, se o homem tem o livre-arbítrio de seus atos. Nós estamos falando que sim, né?
E os espíritos respondem que, se tem a liberdade de pensar, tem igualmente a liberdade de realizar, porque sem o livre-arbítrio ele seria uma máquina. Então, tudo que nós falamos, né? Se nós não tivéssemos essa possibilidade de escolher, né? Nós pensamos e fazemos as nossas escolhas e fazemos as nossas opções. Então, olha, tem sim a liberdade de pensar, tem igualmente a de realizar, porque sem o livre-arbítrio ele seria uma máquina, seria direcionado, né? Uma máquina, o que que ela faz? Ela é programada por um ser e ela repete aqueles movimentos ad infinitum, né? Até que aquela pessoa que programou deseje que aquele fato repita. E nós não somos máquinas, nós não somos robôs. Então nós temos esse livre-arbítrio. Nós pensamos e agimos. Nós temos a liberdade de pensar e a liberdade de agir. Isso, essa resposta é da pergunta 843. E na questão 845, os espíritos também afirmam que conforme se trate de um espírito mais ou menos adiantado, as predisposições instintivas podem arrastá-lo a atos repreensíveis, porém não existe arrastamento irresistível. Então está falando do nosso poder de decisão, de escolha, né? E alguém pode alegar, mas e se uma situação que eu só tenha um caminho a seguir ali, eu sou praticamente forçado a seguir aquele caminho. Então, olha a resposta da questão 845. Olha, conforme se trate de espírito mais ou menos adiantado, as predisposições instintivas podem arrastá-lo, ele achar que ele tem aquela obrigação, a atos repreensíveis. Porém, não existe arrastamento irresistível. Então, nós não podemos dar a desculpa, eu fiz isso porque eu não consegui resistir. Uma força maior fez com que eu agisse daquela maneira, ou uma força maior fez com que eu falasse essa coisa desastrosa. Não, não existe um arrastamento irresistível. Se nós temos essa possibilidade de pensar e esse discernimento de saber o que é certo e o que é errado, nós podemos sim resistir essas coisas mais repreensíveis. E essa resistência se dá, olha, basta que o espírito, nós estamos falando do espírito, ele pode ser encarnado, pode ser desencarnado, né? Sendo consciente do mal a que ele esteja ou se sinta arrastado, utilize a vontade no sentido de a ele resistir. Então nós podemos estar sendo levados, arrastados, né, como diz no livro dos Espíritos, para uma atitude mal, mas tendo consciência de que isso é um mal, tá? Nós utilizemos a vontade, ou seja, o livre-arbítrio, para resistirmos a essa situação desagradável e prevalecer o que é bom, o que é correto, não é? Então, nós verificamos, assim, que no contexto dessas questões citadas, olha, são 8 questões que abordam o tema livre-arbítrio, nós fizemos referência só a 2, não é? Então, no contexto dessas questões, uma desculpa óbvia para o mal que o homem venha praticar, qualquer homem, uma vez que ele, por mais imperfeito que seja, por menos cultura ou menos moral que ele tenha consciência sim do ato que pratica. Lá no fundo, ele sabe se é bom ou se é mal. É só pensar assim: eu queria que isso acontecesse comigo? Eu desejo isso para mim? Então ali já deu a resposta, né? Ah, não, eu queria que isso acontecesse comigo. É bom. Não, isso eu não queria, seria muito desagradável. Se é desagradável, se é ruim, se é nocivo para mim, por que que eu vou fazer para outro? Não é? Então nós temos essa consciência, mesmo que bem rudimentar. Então o livre-arbítrio é uma faculdade indispensável ao ser humano. Olha que bênção que nós temos, né? Não resta nenhuma dúvida de que é uma faculdade indispensável. Todos nós temos e devemos fazer o melhor uso dele. Por isso que a gente insiste, né? Principalmente
na doutrina espírita, vamos estudar, e nós temos muito que estudar, nós temos uma bibliografia imensa, nós temos cursos para todas as obras, não é? Então vamos estudar para que possamos ter, exercer esse livre-arbítrio da melhor maneira possível, com a consciência de que estaremos fazendo o melhor, o certo, não é? Então o livre-arbítrio é uma faculdade indispensável ao ser humano, não resta dúvida, pois sem ele, o ser espiritual seria uma simples máquina ou robô. Nascemos para cumprir determinadas funções e ponto. Que motivo teria isso? Que crescimento isso resultaria, né? Não teríamos nenhuma responsabilidade pelos nossos atos. Não, se eu fiz assim, agi errado, agi de uma forma desastrosa, não, mas estava na programação, era assim mesmo que tinha que ser feito. Não é? A nossa responsabilidade seria toda eximida, né? Qualquer ato que nós praticássemos, a desculpa, a justificativa, não, está na programação, tinha que ser assim. E nós sabemos que não é assim, não, que nós interferimos, temos essa possibilidade, temos essa beleza que é o livre-arbítrio e vamos nos preparar para exercê-lo da melhor maneira possível, né? Então, a prática do mal, ela não tem nenhuma justificativa, porque sabemos quando nós agimos indevidamente, mesmo que só nós saibamos, ninguém percebeu que nós fizemos alguma coisa de errado, ninguém percebeu que nós pisamos na bola, mas nós sabemos, a nossa consciência grita, eu nem digo que ela avisa, ela grita, nós abafamos, não é? Mas a gente sabe sim quando nós agimos indevidamente, todos nós. Então nós já dissemos que o espírito, antes de encarnar, ele toma resoluções, é aquele esboço, né? Nada assim muito definitivo, muito claro. Então, antes de encarnar, ele toma resoluções quanto ao gênero de provas, quais as provas que eu vou ter que passar, não é? Ele também tem essa possibilidade de ajudar nessa resolução quanto à extensão de cada prova, você vai ter esse momento difícil por tantos anos, ou por alguns meses, ou por um momento, não é? Até mesmo quanto à duração da existência, nós podemos opinar, nós somos ajudados a opinar, né? Os atos que nós vamos praticar durante a existência, o emprego, o uso que nós fazemos de tudo o que a vida nos oferece para que a gente conclua esse nosso planejamento, não é? É um bem que nós também devemos agradecer sempre. Nós fizemos aquele planejamento e quando nós planejamos alguma coisa, nós temos que ter um suporte, não é? Eu vou nascer em tal família, depois eu vou ter tal função na sociedade, tudo isso daí exige um suporte que nós temos que agradecer sempre, porque nós fomos colocados naquele lugar melhor para a nossa evolução, é onde nós temos que aprender ou é onde nós temos que retificar aquelas coisas danosas, aquelas coisas erradas que nós fizemos em existências anteriores. Então, olha o benefício, nos é preparado o terreno propício para que a gente renasça e consiga vencer e consiga cumprir essas nossas etapas, né? Lógico, retificando mais do que expiando, né? Nós estamos ainda com muitos débitos para serem retificados, para serem corrigidos, né? Então, olha, o espírito, antes de encarnar, ele toma algumas resoluções quanto aos gêneros ao gênero das provações pelas quais eles têm que passar, né? A extensão delas, a duração da existência, e agora o emprego, o uso, o abuso que ele faz da vida terrena, desses bens colocados à sua disposição para cumprir aquela resolução, não é? Ele tem, vai responder por isso também, se ele menosprezou, além de ele ter que voltar, começar tudo de novo, ele perdeu um excelente tempo. Aquela situação podia ter sido ofertada para outra pessoa que talvez aproveitasse melhor, né? Então, nesse caso, o espírito, ele teve o livre-arbítrio de programar o que seria a sua encarnação, ajudado, né? Então, ele teve o livre-arbítrio de programar, olha, eu não quero fazer isso por enquanto, eu não me sinto ainda
preparado para isso, é muita coisa para as minhas costas. Ou ao contrário, não, eu estou preparado, pode colocar um pouco mais de carga aqui que eu vou corresponder a isso, né? Então, o espírito, ele tem o livre-arbítrio de programar o que seria a sua próxima encarnação. Mas, no entanto, em função desse mesmo livre-arbítrio, não é? Por usá-lo mal ou dele abusar, ele pode estragar esse belo programa de vida, esse belo programa de uma nova encarnação. Então, nós temos o livre-arbítrio lá para dar uma dirigida, uma opinada nas nossas provas, no nosso espaço aqui, no nosso tempo aqui na Terra, né, que é o nosso planeta, e também existe aqui. Enquanto eu estou aqui, eu posso seguir direitinho ou eu posso me perder, esquecer, ir por um outro caminho e botar tudo por água abaixo. E há, porém, aqueles que procuram justificar-se com o fundamento no esquecimento produzido pelo véu da carne. Nós temos esse tal esquecimento do passado que às vezes a gente fala, né? Nossa, mas eu queria lembrar. Não, a lembrança nunca seria boa. Se ela fosse boa, Deus teria permitido que nós lembrássemos do que fizemos, do que fomos ou com quem nós convivemos, não é? Então, tem pessoas que procuram justificar. Como que eu posso corrigir uma coisa que eu nem lembro que eu fiz, se eu fiz, né, ou pelas quais eu passei? Como posso corrigir uma coisa que está fora do meu controle? Mas lá na resposta, a questão 392, também do Livro dos Espíritos, nós encontramos o seguinte, olha, não pode o homem nem deve saber tudo. Então, Deus é sábio, não é? Olha, não pode o homem nem deve saber tudo. Deus assim o quer em sua sabedoria. Sem o véu que lhe oculta certas coisas, ficaria ofuscado, como quem saísse sem transição do escuro para o claro. E os espíritos concluem: esquecido seu passado, ele é mais senhor de si. Então, nós temos que fazer, é uma bênção esse esquecimento do passado. Nós temos que fazer as coisas como se fosse a primeira vez, fazer porque é certo. Não, eu vou fazer porque eu lembro do que eu fiz lá e não deu certo. Então, eu vou fazer visando o interesse, né? Agora vou fazer um. Não, nós temos que fazer porque nós sabemos que nós temos que agir sempre com retidão, sempre com honradez, sempre com aquela certeza de estarmos fazendo o melhor ou tentando fazer o melhor, né? Vejamos, por exemplo, uma situação em que determinado indivíduo houvesse sido homicida na sua última encarnação e tivesse programado para a atual existência, para hoje, né, para a existência atual, a quitação desse delito. Ele foi um homicida e na programação dele, ele quer quitar esse débito nessa presente encarnação. Nós sabemos, né, dentro da doutrina espírita, que não é necessário desencarnar assassinado. Ele assassinou, ele não precisa desencarnar assassinado, senão isso se tornaria um círculo vicioso, né? Ele colaborou para a morte de alguém, ele vem aqui, ele é morto e assim vai, né? Não, a coisa não para nunca, né? Então nós sabemos que é desnecessário também nesse caso do homicida dele desencarnar assassinado. Ele não teria paz sabendo que um dia ele vai ser assassinado. Olha que vida, não é? Então, olha a beleza do véu do esquecimento. Essa pessoa, se lembrasse, ela estaria sempre sobressaltada. Será que vai ser hoje? Será que vai ser amanhã? Né? Qualquer pessoa, ela desconfiaria, não, esse vai ser o meu assassino? Não, nós temos esse véu de esquecimento para que a nossa vida se transcorra de uma maneira mais suave. Outro exemplo, imaginemos uma mãe que acolhe no seu ventre, depois no seu colo, dá todo o amor a um ser indefeso que precisa muito do seu carinho, que precisa muito do seu cuidado. Essa mãe sabendo que aquele serzinho lá, aquele corpinho frágil, abriga um espírito que foi inimigo, causou muito mal para ela numa outra encarnação. Aquele amor mudaria um pouco de figura, não é? Pelo menos ficaria com um certo medo, um certo pé atrás. Não, Deus faz com que a gente esqueça para que esse amor se manifeste na sua
na sua forma mais plena, não é? O esquecimento do passado, então, ele é necessário, ele faz um bem enorme para a gente, né? Ele é misericordioso também e justifica perfeitamente todas as provas que nós estamos naturalmente submetidos, todos nós. Aqui nesse mundo, a Terra, no mundo de expiação e provas, todos nós passamos quase que pelas mesmas provas, não é? Nós temos, todo mundo um dia vai perder um ente querido, é uma situação comum a todas as pessoas, porque nós estamos praticamente no mesmo nível, né? Então, olha, esse esquecimento do passado é necessário, é misericordioso, e ele justifica, assim, todas as provas que nós estamos submetidos, todos nós, né? Pois essa é uma das funções da vida corporal, passarmos pelas provas com o esquecimento do passado, né? Nós sentimos a importância do livre-arbítrio quando somos levados a tomar a decisão que incomodam a consciência. Então, olha, nós temos discernimento, sabemos o que é certo e o que é errado, não é? E nós sentimos essa importância tremenda desse livre-arbítrio, desse momento, dessa escolha, desse momento, dessa opção, quando nós somos levados a tomar decisões que incomodam a nossa consciência. E nós passamos por situações assim, não é? Nós queremos determinada coisa, mas nós sabemos que não é o correto, né? Por quê? Nosso estágio moral já diz, né, que o certo é aquilo que talvez não nos interesse tanto no momento, mas nós sabemos desse certo. Então isso significa também o quanto o nosso Pai Celestial é bom, nos ama e se preocupa com o nosso progresso. Então ele instiga, vamos ver se você resiste, você sabe o que é certo, vamos ver se você age de uma maneira correta, né? Ele nos concede o livre-arbítrio, mas concede igualmente a consciência, esse sensor moral, não é? Que nos alerta quando nós pretendemos abusar desse livre-arbítrio. Ah, eu posso escolher, então eu vou escolher aquilo mais vantajoso para mim. Não, eu posso escolher, graças a Deus, mas eu vou escolher o melhor para mim e para quem vive ao meu redor. Eu não posso querer uma coisa boa para mim em detrimento do sofrimento de pessoas próximas, né? Ou às vezes nem próxima, uma pessoa que talvez eu nem conheça que vai sofrer com aquela minha opção, né? Então Deus é tão bom, tão sábio, misericordioso, que ele nos concede o livre-arbítrio, mas também nos concede consciência, que é um sensor, eu falo que ela grita, né, quando nós fazemos alguma coisa errada. Ela está sempre nos alertando quando nós queremos abusar, ir para um lado que não é o interessante, que não é o correto. E os itens, agora nós passamos para o Evangelho segundo o Espiritismo, os itens número 16 e 17 do capítulo 3, esse capítulo chama-se, é intitulado Há Muitas Moradas na Casa do Meu Pai. Eles são constituídos de uma mensagem de Santo Agostinho que nós, se tivermos a oportunidade, vamos ler atenciosamente, pois a questão do livre-arbítrio confunde bastante aqueles que conhecem apenas assim de uma maneira superficial, de uma maneira literária, e não analisam a profundidade científica, filosófica desse livre-arbítrio. Então vamos pegar essa mensagem de Santo Agostinho, que está lá no capítulo 3, nos itens 16 e 17. Ela nos dá uma boa esclarecida, essa mensagem. E ainda aqueles que confundem livre-arbítrio com direito. Então nós falamos, ah, eu tenho livre-arbítrio, bonito, né? Eu posso escolher, eu posso opinar. E a gente acha que isso daí é um direito. Ah, eu tenho livre-arbítrio, eu tenho o direito de escolher isso, eu tenho o direito de fazer aquilo. Então, há ainda pessoas que confundem livre-arbítrio com direito, quando são duas coisas bem diferentes, né? Vamos colocar cada um no seu lado. No livre-arbítrio, nós temos uma ação voluntariosa da escolha entre alternativas diferentes, em que o autor é responsável pelas consequências do seu ato. Então, no livre-arbítrio, é uma ação voluntariosa, depende da minha vontade, não é? Em alternativas diferentes, e eu escolhendo, olha, o autor é responsável pelas consequências. Se eu escolhi bem, não é?
As consequências serão boas. Se eu escolhi mal, as consequências não serão boas, não é? Então eu escolho, mas eu sou responsável pelas consequências. Isso dentro do livre-arbítrio. Agora, na ciência do direito, que é bem diferente, a responsabilidade do ato praticado decorre da lei humana. Às vezes é uma coisa que eu não concordo, mas dentro do direito eu tenho que seguir aquele caminho, porque a lei humana me conduz àquilo, me obriga àquilo, embora eu não tenha aquela vontade, né? Então aí é a ciência do direito, não depende de mim, eu sou obrigado a seguir a lei humana, né? A doutrina espírita exerce, então, um considerável papel na função de consolador prometido pelo Cristo de Deus, o de alertar as almas que já atingiram um certo grau na escala evolutiva, já estejam um pouco mais esclarecidas, né? Em que a alegação da ignorância, ah, eu não sabia, ela já não atenua determinados erros cometidos em função do livre-arbítrio. Ah, eu escolhi isso porque eu tinha um livre-arbítrio. Não, se você já é uma alma um pouco mais esclarecida, já tem uma certa evolução, tá? Você não pode alegar ignorância, você fez consciente. Você sabia, né? Se você estivesse em dúvida, estava em dúvida, por que que não consultou? Por que que não procurou outro esclarecimento ou um esclarecimento melhor para que não errasse, para que não precisasse, né, ter essa desculpa? E no que diz respeito aos habitantes de um mundo em vias de mudança para o estágio de regeneração, é o que está acontecendo com o nosso mundo, né, de planeta de provas e expiações, passando para planeta de regeneração, vale acentuar ainda, conforme nós vimos ali acima, a função da consciência na faculdade de alertamento no processo optativo. Então, a nossa consciência está sempre ali, ó, alertando, alertando nesse processo evolutivo. Você estudou? Você está ciente? Você está certo disso? Pesquise mais, pense mais, não é? Converse mais, esclareça-se mais. Então, o momento é esse, é de esclarecimento, de procurarmos novas soluções, né? Encontrarmos caminhos, sempre visando o melhor para tudo, para mim e para os outros, para que o nosso mundo realmente passe daquele mundo de provas e expiações para um mundo de regeneração. Isso só vai acontecer quando nós mudarmos a nossa vibração, quando nós, enquanto pessoas aqui encarnadas, nos tornarmos melhores, não é? E a doutrina espírita, ela está no mundo para todos. Isso é uma bênção, né? Ela não pertence aos espíritas. A doutrina espírita está aí com a sua bibliografia, com as suas palestras, com os seus oradores renomadíssimos, né, no mundo, ali fazendo esse esclarecimento, dando à luz esses fatos maravilhosos, essa possibilidade que nós temos de termos essa relação com o mundo espiritual, porque sabemos que para lá nós vamos. Voltaremos quantas vezes forem necessárias, não é? Então a doutrina espírita, ela está no mundo para todos. Ela não é só dos espíritas, não. Jesus permitiu que essa religião, esses conceitos fossem trazidos para toda a humanidade. Não ficou restrito a um país. Não, para todos. Todos têm esse mesmo direito. Nós, espíritas, somos somente instrumentos de exemplificação, e olha a responsabilidade que nos é colocada nas costas, não é? Não é só um instrumento de divulgação. Nós espíritas temos que ser instrumentos de exemplificação, através dos nossos exemplos enquanto espíritas, né, que nós vamos divulgar a doutrina, né? Então, olha, nós temos uma carga muito grande nos nossos ombros e temos que dar conta, né? E nós escolhemos ser espíritas, foi nossa opção seguirmos essa doutrina, então nós temos que fazer o melhor para isso. Então nós somos os seus instrumentos de exemplificação, sem qualquer outro privilégio além da consciência e do livre-arbítrio, não é? Então vamos exemplificar sempre o melhor. E dentre aqueles conceitos fundamentais que compõem o espiritismo, e dentre os conceitos fundamentais do Espiritismo, nós podemos destacar a reencarnação, é
um conceito fundamental dentro da doutrina espírita. Nós reencarnamos, encarnamos tantas vezes quantas forem necessárias para o nosso progresso, neste mundo, em outros mundos, já tivemos N encarnações e teremos tantas outras até atingirmos esse estado da perfeição relativa, que é a nossa meta, né, a qual nós estamos todos fadados. Outro princípio da doutrina espírita, a fé raciocinada. O Espiritismo não impõe nada para a gente, nós não temos dentro da doutrina espírita nenhum dogma. Nós temos que aceitar calados, aceitar sem argumentação, sem discussão, no bom sentido. O Espiritismo tem a fé raciocinada, é a fé lógica, né? Ela pode ser encarada em todas as épocas da humanidade e permanecer aquela inabalável. Outro princípio dentro do Espiritismo é a comunicabilidade com os espíritos. Nós podemos sim nos comunicar com aquelas pessoas que já estiveram fazendo parte do nosso grupo de amigos, da nossa família, né? Eles não morreram, eles simplesmente mudaram de plano. O que ficou aqui para se deteriorar foi a sua parte material, né? Eles, enquanto espíritos, continuam vivendo e podem sim se comunicar conosco. Um outro princípio dentro da doutrina espírita é a pluralidade dos mundos habitados. Não é só a Terra que é um mundo habitado, um mundo que tem vida. Nós temos dentro da nossa galáxia outros mundos, outra espécie de vida, tudo isso contribuindo para quê? Para os desígnios divinos. Uns um pouco mais atrasados, outros já bem melhores, tá? E esse progresso constante, um aprendendo com o outro, não é? Então, dentre todos esses princípios, dentro do Espírito, tem outros, né? Dentre esses que eu citei, o livre-arbítrio também é um desses princípios, né? É o aspecto da lei que sustenta a evolução do universo inteligente. Olha aí, essa evolução se faz através das opções. Não é? Desse livre-arbítrio. Por isso que a gente insiste sempre, vamos estudar, não é? Não vamos ter preguiça, gente. É fácil você pegar um livro. Se você não entende, as pessoas às vezes falam, ai, mas os termos espíritas são difíceis, a literatura espírita é mais rebuscada, né? Mais difícil de ser entendida. Às vezes sim, mas hoje em dia nós temos obras que explicam o Evangelho, nós temos obras que explicam o Livro dos Espíritos, não é? E se nós, mesmo assim, tivermos alguma dificuldade, tem os grupos de estudo. Então nós podemos nos encaixar, nós podemos trocar ideias, sempre com a ideia de melhorar, aprender para fazer o certo, é o que nós queremos, né? Então, finalizando, o livre-arbítrio é a ação do espírito no limite do seu conhecimento. Eu vou até onde eu sei, isso é fato, né? Mas a minha responsabilidade é na medida do meu entendimento. Quanto mais eu sei, eu sou mais responsável. Então, vamos querer ser responsáveis através do estudo, através da nossa mudança do comportamento, da nossa reforma íntima. É isso que nós precisamos para ser esse mundo melhor. Eu agradeço a atenção de vocês, um grande abraço e até a próxima.